usando essa situação pra me moldar. Não existe coincidência nem acaso para Jeová. Se ele ainda não mudou a circunstância, é porque está moldando o meu eu. Não é por acaso que esse vento veemente está soprando contra mim. Foi o Deus onipotente, soberano, rei, quem permitiu assim. Não vou murmurar, vou adorar enquanto isso Deus trabalha. Durante a prova, o professor fica calado. Da mesma forma, o Senhor agora está a me moldar. Mas quem adora no deserto é aprovado. O resultado é vitória para quem durante a prova não desiste de louvar. Não foi por acaso que você chorou. Não é por acaso que até aqui chegou. Não é por acaso, nada é por acaso. Em tudo Deus tem um propósito. Amar você.